Oi, turma, tudo bem? Hoje a gente vai ler uma história que veio lá da África. É esse livro aqui, Escola de Chuva. Ele foi escrito e ilustrado por James Humphrey. Hoje é o primeiro dia de aula em Kello, no Chad. A estrada de terra está cheia de crianças. Os irmãos e irmãs mais velhos lideram o caminho. Vou ganhar um caderno? Pergunta Tomás. Vou ganhar um lápis? Vou aprender a ler como vocês? Para de perguntar e ande rápido, dizem os irmãos e irmãs mais velhos. Tomás chega à escola. Não há salas. Não há carteiras. Mas não importa. Há uma professora. A primeira lição é construir a nossa escola, diz ela. Tomás aprende a fazer tijolos de argila e a secá-los ao sol. Aprende a construir paredes e mesas de barro. Ele e as outras crianças recolhem folhas e ramos para fazer um telhado. Lá dentro está fresco, cheira a terra, cheira aos campos prontos para plantar. Tomás ajuda a trazer pequenos bancos de madeira para a classe. Todos se sentam. Este é o momento mais esperado. A professora traz um quadro negro. Ela escreve uma letra no quadro. Ah, diz a professora. Ah, repetem Tomás e as outras crianças. A professora escreve a letra com grandes gestos no ar. Os alunos fazem a mesma coisa, de novo e uma vez mais. Ótimo, diz a professora. Ela distribui os cadernos e os lápis. Página 1, diz a professora. Tomás abre seu caderno na primeira página, pronto para escrever. Agora escrevam a letra A. Muito bem, diz a professora, olhando o trabalho dos alunos. A cada dia, Tomás e os outros alunos aprendem novas lições. A cada dia, a professora encoraja Tomás e as outras crianças. Excelente, diz ela. Perfeito, meus amigos aprendizes. E os meses voam. Chega o último dia de aula. A mente dos alunos está cheia de conhecimento. Os cadernos estão amassados de tanto eles estudarem. Tomás e as outras crianças exclamam: Obrigada, professora! Ela sorri e diz: Bom trabalho, meus esforçados amigos e amigas. Até o próximo ano. Tomás e as outras crianças correm para casa. A escola fica vazia, e bem a tempo. As fortes chuvas se aproximam. As gotas caem rapidamente, grossas e ferozes. Um vento forte sopra e levanta o telhado de folhas. A chuva penetra facilmente. As paredes de tijolo estão ensopadas e começam a desmoronar. As mesas de barro também. Lentamente, a escola desaparece, até que não sobra mais nada. Mas não importa. As crianças aprenderam a ler e levam o conhecimento consigo. Chega setembro, as aulas vão recomeçar. Tomás será um irmão mais velho e mostrará o caminho às crianças no primeiro dia de aula. Eles se reunirão e seus professores que, sorrindo, estarão prontos para juntos construírem a nova escola. Uma curiosidade, em algumas regiões do Chad, os termos irmãos e irmãs mais velhos não se referem apenas aos membros de uma mesma família, mas também são formas de tratamento dadas às crianças mais velhas da comunidade. E esse foi o Escola de Chuva.